Cala Aratino. Com 13 anos de idade, senhoras e senhores, bateu 42 quilos. Faça barulho e recebam. Samuel Matos! Representando a equipe Caetano-Timba, eu do Chico. Com 12 anos de idade, bateu 42 quilos. Senhoras e senhores, faça barulho e recebam. Vai, vai, vai!
Estela de Ouro! Estela de Ouro! Estela de Ouro! Estela de Ouro! Não é!
resultado final. E o vencedor, por decisão, unânime. Quer falar, galera, boa noite de novo.